Esse aqui é o cara, é o Jorge, entendeu? Aquele que eu falo pra vocês aí, agora todo mundo no YouTube, no canal 100, no Isidro Guedes, tá aí, o Jorge, o amigo de sempre, tá ok? Quando chega aqui em Ponta Grossa, vai encontrando placa em tudo quanto é lugar, né? A empresa do Jorge que faz um montão de show, que traz artistas, que traz alegria pra Ponta Grossa, além da inteligência que tá na cabeça desse garoto aqui, beleza? Obrigado, senhor.